eu gravando vídeo e não deu certo. Eu aproveitei que tava chovendo muito forte, velho. Então eu vim aqui gravar. É bastante. Eu voltei aí na casa e a torre da tá tapada. O negócio tá tão forte, velho. Olha o tanto de água que tá caindo aqui. Uai! Véi do céu. Véi, na moral, mano, eu levei um susto que eu não vi que tava caindo aqui, velho. Eu sou muito lesada. Mas vamos achar aqui de longe, ó. Tipo, tá caindo tanta água daquele negócio que daqui a pouco esse estrela vai vazar, velho. Na moral. É muito top, mano. Só não é mais top ainda porque eu não tô tomando banho na Chuva. Mas o universo tá por aqui, ó. E por aqui pro terreiro, viu? Tá muito lindo. Ah, nem pra ver a casa dele. Ah, dá pra ver aqui dando zoom. Véi, já pensou, vou prestar atenção. É muito coisa boa, viu? A casa da minha tia, véi, quase não dá pra ver. Só dá pra ver o negócio que tem lá no meio. Onde que... Não, velho, vocês têm que ver isso aqui. Ai, caceta, vocês são muito burra, caramba. Na moral, mó top, velho. O negócio tá tão bom. Eu estaria aqui se eu pudesse. Eu quero é pescar depois. Eu sei que eu tô dando muito zoom, mas, mano, é porque é top. É porque é top. É top. É muito top. Na moral, é só isso que eu tenho que dizer. É muito top. Olha isso.